we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Bem-vindos para mais um vlog aqui no canal. Soldado, já tinha de dizer isto, é verdade. Então, vocês viram um bocadinho da minha manhã, tipo, rapidamente, porque entretanto eu tive que ir à faculdade buscar livros para a biblioteca. Uma tese não se faz sozinha, não é verdade? Entretanto, estou aqui à volta do computador para começar a ler esses livros. Como é que eu fiz? Ah, fui abastecer o carro. Também é importante, só também como é que vou até lá. Pronto, estas coisas, pequenas coisas, pronto, e amanhã há pessoas a correr, lavar louça e tudo mais, não vos mostrei. E foi isso, não vos consegui levar comigo, mas pronto, vou-vos mostrar como é que a minha rotina em tentar mostrar aqui um bocadinho de produtividade, não é? Porque nem sempre somos produtivos, não vale a pena estarmos com esta coisa de ai meu Deus, estão produtivos todos os dias. Não, aquilo que nós mostramos, ou a maioria mostra, é um dia que corre bem, ou uma parte de um dia que corre bem, porque há dias que correm assim, outros dias que não corre. Mas tipo, that's ok, façam a vossa cena, tipo, estávamos em casa, não precisávamos estar mil e uma horas agarrados ao computador. Quando der, deu, quando não der, não deu. E basicamente é isso, agora vou trabalhar um bocadinho, vocês vão ficar aqui comigo. Pronto, entretanto, como eu estava a dizer, vou estudar um bocado, fazer tese, mas também vou fazer aqui uma to-do list, eu já tinha começado. As principais coisas também já vos mostro, mas era basicamente ir à faculdade, ir buscar os livros, ir à farmácia, essas coisas chatas, estão a ver, já fiz tudo. Graças a Deus, só me falta ligar para um sítio importante para tratar de uma questão, mas de resto está tudo feito. Então, vocês estavam a ver toda cortada, que bom, que bom. Obrigada e desculpem, desculpem se às vezes eu sou esta pessoa. Agora já me conseguem ver toda completa, finalmente. Já estou como eu estava a dizer agora, basicamente vou fazer isso, depois vou lá mexer. E acho que é isso, hoje é mais à volta da tese, talvez se não esperar um bocadinho de tempo. Ainda te faço um treininho da Pamela Reef, no caso a gente quer, não é? Não há dispensa apresentações. Eu costumo variar entre os treinos da Pamela ou os treinos da Chloe Ting. Sempre muito variar consoante o meu mood, estão a ver? Porque não há o melhor ou o pior, já fiz os dois e gosto dos dois. Agora uma coisa que eu tenho que admitir, eu acho que eu não disse isto aqui no canal, é que eu não sou a maior fã de treinar em casa. Eu sei que a maioria das pessoas vai me crucificar, mas eu sou muito mais produtiva lá fora. E como não podemos estar sempre lá fora, olhem, é o que é. Ontem eu e o bom homem fizemos uma caminhada gigante para 8 km. Pronto, pensei que hoje cá, pensei, vou descansar, porque eu pensei, ontem é o meu dia de descanso. Mas não aconteceu e fomos na mesma, não, fomos de máscara, portanto, já não é mau, não é? Mas, yeah, basicamente é isso. E depois também ia desabafar com vocês, que parece que aos domingos, tipo, uma coisa, é um passeio higiênico, às vezes levar a cadela, quando eu vou levar a cadela, eu vejo pessoas com cães, não sei o quê. Mas, às vezes, também vejo os jardins inundados aqui do Porto, os que são perto de mim, não é? Porque eu não vou pegar o carro para andar um domingo quando não se pode andar para ir a passear, a não ser que seja preciso. E tipo, o jardim, pela segunda vez que eu passo lá com a cadela, está cheio, mas cheio, mas cheio, a abarrotar. E eu não percebo, eu fico tipo, as pessoas estão a fazer piqueniques, tipo 5, 6 pessoas, tipo, a fazer piqueniques. Eu fico a ouvir música e eu penso, eu sei que temos baixado para os 500 e tal, 600 casos, eu por acaso não sei o número 2, mas Deus me livre que não tenha subido, mas as pessoas entusiasmam-se muito facilmente, tipo, se ainda não é para sairmos do confinamento, sei que custa, mas é o que é, tipo, deal with it, there's nothing we can do, tipo, mais vale aguentar mais um bocadinho, não é, do que depois ficarmos mais 4, 5 meses nisto. Mas pronto, isto é a minha forma de ver as coisas. Side by side and through and through. No limit to what we can do. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Como
vos estava a dizer, eu normalmente sabe, eu ponho tudo nesta agenda, que foi a minha irmã que me deu, que é linda de morrer, não é? É da Primark, mas é da Harry Potter. Incrível, não sei se ainda há. Entretanto, voltei a refazer, porque entretanto estou fazendo algumas coisas, mandei aqui a minha tudo list para hoje, segunda-feira, ir à faculdade já está, e pôr gasóleo também. Agora tenho que tratar de acabar de começar a ver o capítulo do livro que eu estava a falar. One eternity later. Entretanto, como eu estava a dizer, antes de ter sido interrompida pelo telemóvel, mas antes de ter recebido a chamada, o que eu estava a dizer é que estava aqui a tratar da minha to-do list, que eu já reparei que ao caso estava a ver tão bem, pronto, ir à faculdade, pôr o gasóleo e agora tratar de ver o capítulo do livro, depois ainda ligar para o veterinário, para aquilo que eu tinha dito que faltava fazer uma chamada, porque não me atendem, telemóvel, não entendo porque não me atendem. Enfim, sou eu que tipo, fico tipo, coisa só porque eu fico meia hora, tipo, à espera, e à espera, pois é. Se eu chamar, será atendida de 2 minutos, aguardo, depois vem aquela música on loop. Por acaso, o treinar nem é o pior é mesmo, tipo, enfim, algumas empresas que não vou agora referir o nome, não é? Porque, amanhã vou visitar a minha avó, portanto, tenho que fazer a mala. Mas isso vou deixar para o fim do dia, porque senão... Entretanto, já acabei a minha primeira sessão de estudo. Então, eu vou falar aqui, muito rapidamente, eu estou a utilizar, deixa-me cá tirar, que é mais fácil. Eu estou a utilizar uma app neste momento, que é basicamente para o relógio, mas podem usar noutras plataformas, tipo, basicamente chama-se Focus Time Management e ajuda-me imenso. Basicamente, vocês carregam aqui e isto começa a dar-vos a vossa pausa. Por exemplo, eu uso o Pomodoro Style, que acho que é assim que se diz. Não é? Não me julguem. Basicamente é um método, vocês estudam 25 minutos, 5 minutos de pausa e depois mais 25. Pronto, vocês basicamente aqui vão e depois ele avisa, eles têm o relógio posto e ele apita quando acabar a pausa. Pronto, este momento vou à minha pausa, acho que vou preparar um café gelado, não é? Nada de surpreendente. Entretanto, estive aqui a pensar, porque ontem estive aqui a planear os vídeos desta semana, não é? Provavelmente aqui acabo a gravar um vídeo, portanto, é mais uma coisa para tudo isso, já também já pus aqui. Ou ele sairá na quinta ou sairá no domingo, portanto, vocês deixem no meu Instagram, Marta Lube, para vocês escolherem, vocês acabaram por escolher que eram os dias que mais estavam de ver e sigam pelo Instagram para poderem também participar nessas votações. Lá que voltou. Tcharam! Nada previsível, não é, meus amigos? Vamos lá experimentar isto aqui em vídeo. Estou a brincar. Isto é tipo basicamente tudo o que eu faço todos os dias. Leite de aveia ou leite normal, porque nem sempre há aveia. A aveia é mais cara, não é? Por isso, deal with it. Este caso é de aveia com 6 pedras de gelo, pelo menos. Só porque está frio, mas não interessa, não é? Porque o café está melhor assim. Agave e café, não é? Pronto, é muito simples. Eu quero muito experimentar comprar aqueles de ginger. Que em português nunca me sai. Gengibre, exatamente. Sabem qual tipo, a palavra está na sequência em inglês, porque as cenas estão em inglês, escritas, rotuladas, mas depois não me sai em português. É tipo, e nem é para ser irritada, é tipo, oh my god, I talk a lot of English. Não, não é, não é. Enfim. Pronto, vamos agora voltar a meter a acionar a app, fazer mais 25 minutos e depois logo vejo se preciso mais 25 minutos ou se começo a fazer e gravar o vídeo, porque também é importante. Então, entretanto, já são... deixa-me cá ver... 6:11, vou agora gravar um vídeo, não é? Vou gravar agora um desafio que vocês me propuseram no Instagram. Portanto, vamos lá a isso. Pronto, entretanto, vou só dar aqui um jeito nesta coisa toda, não é? E aproveitar enquanto ainda tenho bateria, porque isso é algo importante, não é? Enquanto há bateria para gravar, porque só tenho uma bateria, por isso tenho que fazer o maior uso dela quando estou a gravar vários vídeos. Só que, tipo, imagina, não sei se é assim com a maioria das pessoas, mas quando se grava vídeos, há dias em que estamos sempre bem inspirados, só queremos gravar, e não paramos. Então, agora chegou a parte má, não é? São 7:30 da tarde e eu estou aqui, gravei, maquilhei-me, gravei, pronto, maquilhar não conta, e arrumei um bocado aqui o quarto, não é? E agora chegou a parte má da coisa, não é? Chegou aqui a parte má da coisa, que é começar a pensar no que vou levar para pôr na minha mala, não é? O que é que eu vou pôr na mala? Ai, eu não gosto de fazer mal. Ninguém gosta de fazer mal, criaturas, não é? Ninguém gosta. Se houver alguém que goste de fazer mal, que me diga qual é o truque para gostar. Pronto, e agora voltei, não é? Porque o jantar não se faz sozinho e eu estava aqui com uma vontade, mas com uma vontade. Peraí, que drama, sério. Eu sou tão dramática. Para dizer uma coisa, eu vou, tipo,
Para a volta a olhar grande, fazer grande drama. E depois eu digo, isto é uma boa definição de mim. Mas não interessa. Como eu estava a dizer, apetecia muito comer assim uma coisa tipo atum. Eu não como atum há meses. E o ovo, feijão frado, assim uma salada. Ai, eu tenho muito bom. Então o que eu vou comer? Porque aproveitar que tinha este restinho de sopa para acabar, para não ficar aqui nada. E quinoa. Imaginem, eu sou a única pessoa neste planeta que literalmente, e é literalmente, não meço bem quantidades. Eu não sei, tipo, imaginem, eu pensei que tinha posto pouco e está para três vezes, para duas vezes. Oh, valha-me Deus. Sim senhor, alguém esmerou, mas lá está, ainda sobrou horrores. Mas olhem-me para isto, que bom aspecto, eu não vou comer de tudo, mas está tudo bem, não faz mal. Congela-se, estou brincando, como amanhã ao almoço. Porquê? Quem é que não adora comer sobras? Eu amo, portanto. Já são 10h30, acho eu. Meu Deus, como já é tarde. Pronto, basicamente eu estive a fazer. Estive a lavar a louça, como vocês puderam constatar que tinha muita louça por lavar. Como vocês puderam ver, acabei de jantar, não é? Ia jantar. Infelizmente ainda tenho aqui uma pilha de roupa preta para arrumar. Não passar, não, nem pensar que não dá tempo. Vamos arrumar no sítio e é isso, agora é acabar de arrumar, começar a ver Vampire Diaries, comecei a ver, não sei, nem não sei dar, porque como se podem ver no segundo episódio, não sei se me vou viciar nisto ou não, sempre me deram para ver e ficar tipo, não, tipo, I don't know, tem mensagem muito juvenil, muito, estão a ver aquele clichê, aquele drama clichê de adolescente, não sei se vai ser ou não, mas let's see. Que eu odeio, tipo, começar a ver uma coisa e depois não gostar. Aconteceu isso com o Riverdale, eu estava a adorar até ao final de segunda temporada e de repente aquilo começou a ser um musical ambulante. Estava a ir bem e de repente, música, música, depois gosto muito de música, vou à casa bem de música e começou a ficar chato. Por isso, é aquela cena. Vou dar por terminado o vlog 2, espero que vocês tenham gostado deste dia comigo em quarentena. Que tenha sido bom ou pelo menos vos ajude a tentar ser produtivos. Não é assim todos os dias, não se enganem, tipo, vão ao diabo de selas e pensarem ah, porque o pessoal no YouTube ou no Instagram mostra só que é produtivo e a vida deles é não sei o quê. Não, não é, é igual a toda a gente, simplesmente mostrarmos aquilo para tentarmos motivar os outros. É mais isso que eu acho que acontece. Opa, espero que vocês tenham gostado, se gostaram deixem o vosso like, se inscrevam no canal. Ativem o sininho das notificações para não perderem qualquer vídeo, não é? Ver esta chata a falar. E digam-me aí embaixo se gostam de vlogs, querem que continuem com vlogs. Portanto, see ya!